Graças a Deus. E hoje eu vim compartilhar com vocês o meu novo cantinho do café. Eu postei essa foto aqui lá no Instagram e o pessoal gostou muito e pediu tour. Então o que vocês pedem, com certeza na medida do possível eu faço. Então hoje eu vou compartilhar com vocês o meu novo cantinho do café. Não é nada extraordinário, nada diferente, tem nada de muito assim, sabe? Tipo, extraordinário. Mas é um cantinho todo especial que eu fiz aqui na minha casa. Deu pra dar uma amenizada também, assim, deixar os balcões mais livres e tal. Então eu gostei bastante. E de repente aí eu posso inspirar vocês, dar alguma ideia pra que vocês façam também um cantinho do café na casa de vocês. Então se vocês querem ver como ficou meu cantinho do café, vem comigo! Bom, gente, primeiro de tudo eu vou dar uma geral aqui no cantinho do café e vou explicar pra vocês sobre essas prateleiras, esse porta-xícara. Eu vou contar tudo pra vocês, essa estante também. Quem me acompanha no Instagram sabe que ela era uma estante que eu tinha lá na sala. Então eu vou contar tudinho pra vocês, primeiro, de onde é, como que foi que surgiu a ideia. Primeiro de tudo, essas prateleiras, gente, eu recebi na feira do ano passado. Quem assistiu o vídeo, quem não assistiu, eu vou deixar aí nos cards pra vocês. Eu recebi da Cerâmicas Monte Real. Na realidade, ela é uma prateleira que é colocada em jardim, jardim de inverno, área externa. Ela é uma floreira, então você usa para colocar flores na sua casa. E aí eu recebi essa prateleira e deixei guardada por um tempão, porque eu queria, assim, eu pensei em colocar na sacada, mas eu achei ela tão linda. E como lá bate chuva, algumas vezes dependendo da chuva, eu fiquei com medo de estragar. Eu não tinha certeza se ela ia enferrujar ou não, eu fiquei com dó de estragar. E ela é muito linda, ela tem uns detalhes de flores, assim, muito bonita. E aí, acabei deixando guardada. E aí, surgiu a oportunidade, assim, eu tinha esse espaço aqui na cozinha, que é o único, praticamente, espaço livre que eu tinha. Eu já fiz o tour da cozinha, eu vou deixar aí pra vocês. Já mudou bastante coisinha, se vocês quiserem futuramente um novo tour, é só deixar aqui nos comentários. Mas eu tinha esse espaço e eu precisava muito minimizar um pouco das coisas aqui em casa, porque minha cozinha ela é muito pequena. Então eu precisava ter mais espaço útil no balcão, até pro meu dia a dia mesmo. E às vezes eu quero gravar algum vídeo de receita e tal, eu acabo tendo pouco espaço. E aí eu tive a ideia, eu coloquei medi ali, eu falei, caramba, essa prateleira vai servir certinho. Eu queria pôr um armarinho, queria pôr um monte de coisa, mas assim, quando eu medi essa prateleira, eu falei, caramba, vai ficar certinho. E aí eu só tinha uma, então aí eu coloquei essa de baixo. E aí teve a feira agora em fevereiro, e eles participaram também. E aí eu já encomendei antes, antecipado pra eles, uma outra prateleirinha dessa, e eles trouxeram pra mim. E aí eu coloquei essas duas prateleiras e eu achei que ficou ótimo. Lá na primeira feira também eu recebi deles esse ganchinho, que é um ganchinho multiuso, tá, gente? Não tem especificamente nada, geralmente o pessoal põe chave e tal. E aí eu falei assim, meu, eu preciso de um lugar pra pôr caneca. E eu achei super legal, achei que combinou super bem aqui. Eu coloquei esse ganchinho pra colocar as canecas. E essa estantezinha, quem me acompanha sabe que essa estante era da minha sala. Aqui eu tinha uma estante marrom, que ela foi pro banheiro, que depois eu vou mostrar melhor no tour pra vocês. Aí eu acabei colocando aqui. Essa estante eu também comprei numa feira de decoração. Já faz bastante tempo, já tem mais ou menos uns 2 anos. Ela é uma estante da China, tá? É, eu não sei onde vende ela, porque eu já vi, assim, algumas parecidas na região da 25 de março. Mas eu não sei, infelizmente, dizer pra vocês onde vocês encontram. Mas também não é um móvel muito difícil. Então eu reaproveitei um móvel que eu já tinha aqui em casa. Então, explicado os móveis, tudo a colocação, eu vou mostrar pra vocês, então, item por item. Eu vou começar ali em cima. Gente, começando aqui de cima, eu tenho esses dois vidrinhos amarelos que eu ganhei da minha mãe. É um vidrinho comum, que, coincidentemente, ele tem a tampinha amarela. E aí, eu deixei aqui, coloquei esses coraçõezinhos de contact preto. Então, nesse primeiro vidrinho, eu guardo farinha de trigo. E nesse segundo, eu guardo chamate. Aqui ao lado eu tenho essas três latinhas, que é o trio famosinho do Avon, que foi um sucesso, né, gente, esse trio. E aí no primeiro ali eu guardo açúcar, aqui eu guardo café e aqui eu guardo alguns sachês de,
de chá, tá? Alguma coisinha assim. Sempre tem algum sachêzinho de chá, tá? Aqui embaixo eu tenho a minha coleção de garrafas de café. Não me pergunte por que 3 garrafas de café, mas eu vou explicar pra vocês. Aqui primeiro eu tenho essa chaleira elétrica da Cadence. Ela é equivalente a 1 litro de água. Gente, ela esquenta água super rápido. Se vocês quiserem, eu faço uma resenha pra vocês. E eu super indico. Ela é muito barata, ela é menos de 100 reais. E é muito útil. Então eu uso muito aqui em casa ela. E depois, se vocês quiserem, deixem nos comentários que eu faço um vídeo comentando pra vocês e tal. Porque às vezes vocês olham na loja e acham que não é um item importante, item que vai fazer a diferença na sua casa, e faz sim, tá? Então eu tenho ela aqui. Eu tenho essa garrafa amarela maravilhosa que eu ganhei de presente do meu irmão. Ela é linda, maravilhosa, só que ela não é boa. Ela, você põe o café e aí dentro de algumas horas o café já está gelado, literalmente gelado. Então ela não é boa. Então eu uso mais assim, eu vou receber uma visita, então será um café rápido. Eu coloco nela porque eu acho ela muito bonita. E aqui ao lado eu já tenho as duas cafés da garrafas de café da Invicta, que são maravilhosas, são muito boas. Elas conservam sim o café quentinho por um bom tempo. E eu tenho essa verde água, que eu coloco chá. Eu sempre deixo o chá pronto, porque meu marido gosta mais de chá do que de café. E aquela rosinha que eu deixo de café. Então, além de serem muito lindas, elas são muito úteis aqui em casa. Então, essas duas prateleiras, elas ficaram assim. E, gente, pra mim foi muito bom, porque desocupou bastante espaço aqui no balcão. Isso tudo ficava praticamente em cima do balcão, então ficou muito legal. Logo aqui embaixo, olha como a prateleira é linda, gente. Ela tem essas flores, ó, que desce. Ela é maravilhosa, muito linda. Eu colocaria em vários lugares da minha casa, porque achei linda. Logo aqui embaixo eu tenho esse ganchinho com essas flores. E eles têm esses ganchinhos aqui, né? Que aí eu coloco as canecas. São lindas, né, gente? Eu vou deixar aqui embaixo escrito no vídeo pra vocês de onde são essas canecas. Essa primeira, se eu não me engano, é da Dona Flamingo. Essa aqui eu ganhei da minha mãe, ela faz parte com bolho, uma coleção que eu tenho aqui em casa. E essa aqui é da Zona Criativa. Eu comprei na 25 de março e já mostrei pra vocês num vídeo de comprinhas que também tem aí no canal. Geralmente eu compartilho tudo com vocês, tá, gente? Ou aqui no canal, ou principalmente lá no Instagram. Lá no Instagram eu publico tudo, tudo que rola do lado de cá eu publico lá. Então sigam lá pra que vocês fiquem por dentro de tudo que tá rolando por aqui. Então aqui é a parte das canecas, tá? Então ficou assim. Eu tenho muito mais caneca, mas eu acho que se eu colocasse mais ganchos aqui, ficaria um pouco mais poluído. Então eu acho que assim já tá legal. E aí eu deixo as mais bonitas e vou revezando e tal. Porque são canecas que estão embelezando, mas aqui eu quase não uso essas. Só quando é um café especial e tal. Logo aqui embaixo eu tenho as minhas duas cafeteiras, que são as minhas queridinhas. Eu tenho essa aqui da Cadence amarelinha, que eu já fiz vídeo aqui no canal falando dela pra vocês. É muito boa, gente, é muito prática. Eu uso muito, praticamente todo dia. Porque, às vezes, como eu tomo muito café com leite, eu sou viciada em café com leite. Eu faço ali um café rapidinho, já ponho o leite ali na xícara mesmo, do jeito que o café vai caindo. É muito prática mesmo. Aí aqui ao lado eu deixo esse vidro com as minhas cápsulas da Dolce Gusto, que também acho muito legal. Eu queria um vidro um pouquinho menor, ainda não achei, então por enquanto vai ficar esse mesmo. E aqui tem a minha Dolce Gusto, linda, maravilhosa, que na realidade não é minha, né, gente? Foi um presente que eu dei pro meu marido. Ele tinha um desejo enorme de ter essa cafeteira. E aí eu presenteei ele. E tá aí, ela é maravilhosa. Se vocês quiserem também resenha, eu posso fazer pra vocês. É só deixar aqui nos comentários. Então, essa primeira partezinha da prateleira é mais voltada a café mesmo. Então, muita praticidade aqui, ó. Você já chega e já toma seu cafezinho, muito prático. Aqui, na segunda parte da prateleirinha, eu tenho a minha pipoqueira elétrica do Mickey, que eu já fiz vídeo pra vocês também, tem aí no canal. Eu deixo essa cestinha, gente, que ela é muito prática, principalmente pra você levar à mesa, assim, café da manhã. É muito prática. Então eu deixo cappuccino, café solúvel, Nescau, adoçante, esses adoçantezinhos assim, ó, de sachê, que são muito bons e práticos. E deixo ali também mel. Tá? Então fica assim nessa cestinha amarela que eu comprei na econômica, paguei super baratinho, acho que se não me engano foi R$3,50. E ali atrás eu deixo a minha sanduicheira, desculpa, a minha torradeira da Cadence, também amarela. Vocês podem ver que minha cozinha é tudo amarelinha, eu gosto muito dessa coleção da Cadence amarela. E ela é muito prática também, quem usa mais ela é mais meu marido, então ele pega, põe aqui em cima do balcão, né, já deixei esse espaço livre pra ele. E aí ele usa, e depois que ele terminou de usar, ele coloca ali. E
aqui na parte de baixo não tem muito a ver com café, mas eu coloco, eu aproveito pra colocar ali, que são panelas que eu uso com frequência, mas não precisa estar assim tanto, né, ao alcance, que é a minha panela de arroz da Philco, que eu já fiz vídeo no canal pra vocês, e a minha panela elétrica de pressão da Fun Kitchen, que eu também já fiz vídeo pra vocês, tá aí no canal, inclusive, é um vídeo bem recente, tá? E aí é assim, gente, deixa eu mostrar pra vocês uma coisa muito importante que eu não mostrei, onde fica o cantinho do café. Vocês podem ver ali, ó, gente, estamos em obra, depois eu vou compartilhar com vocês, tá? Segura aí a curiosidade que eu vou mostrar tudinho pra vocês. O café fica aqui na entradinha da cozinha, então ficou a estantezinha e as prateleiras. Eu gostei do fato das prateleiras serem vazadinhas, porque dá um ar mais leve, né? Se eu colocasse, talvez, uma prateleira de madeira, algo mais fechado, eu acho que ficaria mais pesado, mais carregado, daria a impressão de um ambiente mais sufocado. Então, eu achei que assim ficou melhor, tá bom? Então, esse é o meu cantinho do café. Meus amores, gostaram do meu cantinho do café? Vocês podem ver que é um cantinho muito simples que eu fiz aqui em casa, mesmo porque o meu espaço é bem pequenininho, então eu tenho que tomar muito cuidado com o que eu coloco pra não ficar assim, né, muito sufocado. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam, gente, de se inscrever aqui no canal. Tem muita gente que tá assistindo os vídeos, mas não tá se inscrevendo no canal, e aí acaba perdendo quando eu posto um vídeo novo. Também coloca aí as notificações pra que vocês recebam o vídeo toda vez que eu posto um vídeo novo aqui no canal. E deixa o seu like do amor que eu vou ficar muito feliz, tá bom? Alguma dúvida, alguma sugestão, pode deixar aqui nos comentários que eu vou ter o prazer imenso de responder pra vocês. Fiquem com Deus, meus amores, e até a próxima. Tchau, tchau!